E uma das preocupações é em relação à falta de vacinas, de doses para o atendimento, principalmente de crianças. Isso vem sendo acompanhado pelas autoridades em saúde, em nível federal, também pelas secretarias estaduais, e gera também uma certa dificuldade nos municípios. E é claro que isso já vem sendo tratado como uma das prioridades, uma vez que o Brasil vem sendo o modelo em vacinação contra a Covid e ninguém quer que aconteça o que vem acontecendo, né, em outros países com aí o retorno ou o aumento de casos da Covid-19. Aliás, tem reportagem especial sobre isso, joga na tela do JR23, vamos acompanhar. Segundo a secretária de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde, o estoque de vacinas pediátricas contra a Covid-19 para crianças até 4 anos de idade está esgotado no país. Ela afirmou, no entanto, que a pasta está em negociação com a Pfizer para antecipar a entrega de imunizantes prevista para o fim deste mês. Nós temos aí em torno de 4 milhões e 200 vacinas que podem ser entregues pela Pfizer do público 6 meses. Mais, né, até 4 anos, e que nós vamos tentar negociar melhor, mas a previsão é a chegada no final de janeiro. Quanto às vacinas para o público adulto, ela informou que não há problema de desabastecimento, mas de distribuição, o que a pasta pretende resolver nos próximos dias. Etel fez um alerta em relação à baixa cobertura da vacinação no país. Segundo ela, 80% da população tomou as duas doses do imunizante, mas apenas 50% do público-alvo tomou a dose de reforço. Sobre a nova variante da Ômicron, conhecida como Kraken, identificada em uma paciente de Indaiatuba, São Paulo, a secretária afirmou que a cepa é altamente transmissível e destacou a importância de que toda a população conclua o esquema vacinal contra a Covid-19. O que nós temos de informação a respeito dessa nova variante é alta transmissibilidade e por isso a preocupação da gente retomar esses esquemas vacinais. Pessoas que estão com dose em atraso, como eu falei, essas três doses, né, que nós consideramos como o ideal para maior proteção, nós temos aí mais de 100 milhões de pessoas que estão com dose em atraso. Pois é, e fica aquele alerta, né, das pessoas que estão aí com as doses em atraso para que façam a vacinação.